Imagens: o adolescente de 18 anos se aproxima do policial militar que conversava com o advogado. Ele tenta tirar a arma dele e os dois caem. Um outro PM corre para conter a briga, mas enquanto eles lutam no chão, um tiro atinge o rosto do soldado. Um segundo disparo acerta a perna do outro homem. Ele é imobilizado e preso. A cena foi flagrada pelas câmeras de monitoramento deste posto de combustíveis de Palestina, no interior de São Paulo. O adolescente estava em uma festa. Ele pegou um carro emprestado para vir até a conveniência comprar bebidas. Na saída, ele bateu o veículo naquele muro. Ele conversava com os frentistas quando os policiais chegaram. O dono do carro e o amigo dele também vieram até o local. O estudante ficou sentado por alguns minutos. Em seguida, se levantou e foi em direção ao policial. Ele estava tranquilo e aparentando muito alcoolizado. Não estava demonstrando violência ou nada mais. Era uma pessoa, entre aspas, conhecida, né, daqui, e demais pessoas. E o próprio PM, ligou para o dono do veículo para que ele fosse até o local, porque o veículo ia ser recolhido pela embriaguez e efetuadas as multas. Valdinei Molina Júnior foi indiciado por dupla tentativa de homicídio, mas foi solto horas depois por um juiz de plantão em uma audiência de custódia no Fórum de Rio Preto. No termo que concede a liberdade provisória, o magistrado afirma que o réu é primário e tem bons antecedentes. Em outro trecho, diz que ele não teve a intenção de matar o policial militar. O soldado Vinícius Franco Ferreira, de 28 anos, passou por cirurgia no rosto. Ele teve alta e se recupera em casa. Em um vídeo, ele agradece por estar vivo, mas pede justiça. Estou me recuperando aí desse atentado, desse fato. Mas graças a Deus, Deus foi muito bom comigo. Ficou pouco centímetro para não acabar com a minha vida. E principalmente o apoio da família, dos amigos policiais e os amigos perante a mim, e que a justiça sempre seja feita.